Party girls, don't get hurt, can feel anything. When will I learn? I push it down, I push it down. I'm the one for a good time, call phones blowing up. They're ringing my doorbell and I feel the love, I feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, come back to Alice Cow. I'm gonna swing from the chandelier. Horrível. Horrível é você com essa peruca. Ah, que se foda. We know how to have fun at home. Meninas, preciso contar uma coisa pra vocês. Já sei, não fez o buço. Não. Você tá grávida? Não, gente. A Marina pegou sarampo. Meu Deus, mas ela vai ficar bem? É, ela tá estável. Há quanto tempo ela tá com sarampo? Eu lembro quando ela morava aqui, ela já era cheia de pereba. Ah, ela deve ter pego há pouco tempo. Tem mais uma coisa. Ela tava ensaiando os alunos dela pra uma peça. É aquela peça do Shrek? Sim. E por que você tá dizendo isso? A Marina pediu pra gente ensaiar as crianças pra peça. Oi? O quê? Gente, a Marina é nossa amiga de anos. Ela faria isso por nós. Só porque ela tá com sarampo, a cara dela já era toda fodida. Ninguém vai perceber que ela tá doente. E quando as crianças chegam? Hoje. O quê? Ah, gente, não se preocupem. São só crianças. O que pode dar errado? Essa aqui é a pensão? Sim, eu acho que é. É claro que isso é uma pensão, seu bando de patetas. Pateta você. Ih, chegaram essas crianças. Jesus, quanta criança. Olá, criança. Oi. Oi. Boa tarde. Sejam bem-vindas. Eu sou a Honey, essa é a Dani e aquela é a Alex. Olá, crianças. Você é homem? Eu não, por quê? Então que tipo de voz é essa? É o tipo de voz de pessoa que vai acertar um chinelo no meio da sua cara. Dani, se controla. Bom, crianças, como vocês devem saber, a tia Marina tá muito doente com sarampo. Sarampo? Minha mãe disse que era herpes genital. Herpes genital? O que é isso? Bom, é uma coisa que vocês não aprenderam ainda. E quem é aqui nesse bagulho? Eu sou o Ailton. Eu sou a Nanette. Muito prazer, eu sou o Leonardo. Meu nome é Hilda. E eu sou a Shinanigan. E quem que é Mariola aí? Eu! Pois vão ficar querendo. Sua maldita! O que que ela falou? O que que será que aquela carequinha tem? Ai, eu não sei, mas eu tô morrendo de pena dela. Eu também. É tão triste porque ela é tão nova. Eu não estou doente. E o que que aconteceu com você? Você teve piolho? Não, eu tive Irene. Irene? Aham, minha mãe pediu pra Irene cortar só as pontas, só que ela cortou demais. E essa Irene é doente da vista? Ela não viu que raspou sua cabeça? Não, mas eu também tava com lêndia. Mas tu ainda tá? Não sei. Então fica bem longe de mim. E agora no ar, mais uma aventura da Super Botox. Rocky, Rocky, o que vamos fazer? Katrina possui o diamante dourado. Aplique suas injeções de Botox na cara dela. Vocês nunca irão me deter! Agora, Super Botox. Dor na espinha, dor no cox. Encha já a boca dela de Botox. Creio que conseguimos derrotá-la, Rock Rock. Vocês me pagam. Ei, a gente tava vendo. Eu sei, mas vocês têm que ensaiar pra peça. Mas a gente já sabe tudo que a gente vai falar na peça. Ah, é? E quem é quem na peça? Eu sou a principal, pois sou a mais talentosa. O Ailton é o Shrek, a Hilda é o Biscoito, o Leonardo é o Príncipe e o Shenanigan é o Dragão. Ué, Shrek sem burro? Bom, o burro era o Caio, mas ele começou a confundir ficção com realidade. A Nanette erra todas as falas dela, eu que devia ser a principal. Mentirosa, eu arraso como Fiona. Eu tive que ganhar peso pra fazer esse papel.
Mentira, você ganhou peso porque você quis. Meninas, parem de brigar. Não se mete. Que isso, menina? Vem aqui agora pra gente ter uma conversinha. Vamos, crianças, levantem desse sofá e vamos ensaiar. Por que está agindo como uma vagabunda? Eu nunca consigo o papel da principal, sou sempre vilão ou engenheira. Ah, mas isso é normal, nem sempre a gente consegue o que a gente quer. É, eu sei, mas eu queria ter uma chance de brilhar. Bom, se você for realmente talentosa e realmente merecer, esse dia vai chegar o mais rápido possível. Vou ter que ser o dragão, né? Aham, vai. Mas sabe, eu tive uma ideia. Que ideia? Depois eu te conto, vamos que vocês precisam ensaiar. Sim, mas antes vamos tirar uma selfie pra botar no meu Face. Caralho, fiquei gata. Vem, vamos, crianças. Antes de começarmos a ensaiar para a peça, vamos nos soltar através da dança. Isso aí! Vamos lá! Eu nunca vi a Alex dançando. Nunca viu porque ela não sabe, olha só. Alex, você viu o Ailton? Vi sim, ele tá no quarto. Ailton? O quê? Onde está sua fantasia do Shrek? Ih, tia, a minha mãe comprou no AliExpress e só vai chegar daqui a 7 meses. Mas Ailton, a peça é hoje. Como você vai se apresentar sem fantasia? Isso quer dizer que eu não vou poder mais me apresentar? Não, vai sim. Eu vou dar um jeito. Leonardo, tudo bem aí? Sim, eu quero falar com você. O que aconteceu? Sabe, o meu pai não está mais com minha mãe. Ah, eu sinto muito. Não, tudo bem. É que meu pai não gosta de mulher feia, por isso ele se separou da mamãe. Nossa. Mas você é linda. Se quiser namorar com meu pai, vocês podem dar certo. É, e como é o seu pai? Lindo, assim que nem eu, só que 50 anos mais velho. Muito legal. Tenho que ir, Léo. Tenho mais o que fazer. Dani, preciso de um favor seu urgente. Ah, meu absorvente acabou. Não, não é isso. Preciso que vá no centro da cidade e procure nessas lojas uma fantasia do Shrek. Vai me dizer que o menino esqueceu. Pois é, a mãe ficou de comprar, mas vai demorar pra chegar. Pode fazer isso pra mim? Claro, eu tô indo lá. Valeu. Alex, eu fiquei horrível de verde. Meu amor, mas a Fiona é verde. Eu sei, mas eu não queria ficar assim. Não se preocupe, Nanette, vai dar tudo certo. Por que não pintaram você de verde também? Porque eu vou ter uma fantasia do Shrek, né? Crianças, vocês estão preparados? Sim! Por favor, deem tudo de si. Tia, mas eu só tenho 70 centavos. Não, deem tudo de si na performance, todo o talento de vocês. Ah, sim. Apresentação anual de crianças bonitas ou horríveis. Senhoras e senhores, recebam no palco a turma da Tia Marina com a peça Shrek. Oh, Princesa Fiona, você é a coisa mais linda que vi em toda a minha vida. Acreditaria se você não tivesse forma de sarcástico. Tudo bem, você é horrorosa, mas beleza não quer dizer nada. Nada mesmo. Por isso eu lhe peço em casamento. É lindo o seu pedido, mas meu coração já pertence a outro. Quem é esse cego? Ele se chama... Eu! Mestre Jedi? Ô, Dani! O quê? Dani, por que comprou a fantasia do Jedi? Que isso? Eu pensei que isso fosse o Shrek. Não, eu sou o Shrek e a Fiona é minha. É o que vamos ver. Dragão, venha já aqui. Shenanigan, por que está vestida de princesa? Desculpe, eu sou um dragão e não entendo língua de ogra. Dragão, o Mestre Jedi, digo, o Shrek, quer levar a Fiona. Ele que pensa, se quiser levar a Fiona vai ter que passar por mim primeiro. Ou então pagar 2,50.
Acho que tenho 2,50. Mas dragão... O quê? Só porque eu sou um dragão, acha que não tenho conta de luz pra pagar? Aqui está. Eu não valho 2,50. Pode levar esse porco. Vamos, Fiona. Mas, dragão, isso não estava no script. Mas agora está. Poxa, então vamos, biscoito. Pelo menos você é doce. Viu? Você arrasou. É. Foi ótimo. Eu tava bonita de verde? Sim, estava. E eu tava bonito de Jedi? Você também, vocês todos foram incríveis. É, foram mesmo. Honey, esse é meu pai, lembra que eu falei dele? Sim, eu lembro. Vou deixá-los a sós. Olá, é um grande prazer conhecê-la. Meu filho falou ótimas coisas sobre você. É, eu imagino. Você é muito linda. Ele deve ter dito que eu odeio mulheres feias. É realmente uma pena. O quê? Porque eu também não gosto de homens feios.